Pronto? Uhum. Letícia, você tá escura aí. Eu estou aqui no meio. Não, fica aí. Aê. Hi guys. Eu sou a Karina Tonka Tonquinha. Eu sou a Dandara. Eu sou a Letícia. Eu sou a Dani. E hoje a gente vai gravar um vlog pra vocês num Dancing Roller aqui em São Caetano do Sul, que a gente comprou no Groupon. A gente veio conhecer e mostrar pra vocês como que é. Ok? Então vamos lá. Vai que eu vou filmar vocês caindo. No fim, a gente não gravou o final do vlog, porque eu saí de lá muito nervosa e sem condições de gravar mais nada. Na hora de pagar a conta, eles cobraram um aluguel de patins a mais. Aí eu falei que não tinha nenhum aluguel que a gente não tivesse pago já no Groupon. Aí ela falou que eu marquei na comanda errada. Aí eu falei pra ela que não tinha como eu marcar na comanda errada, porque quem marcou foi o funcionário dela, que eu dei as 4 comandas e pedi pra eles olharem qual que tava no Groupon com aluguel de patins. E aí
ele marcou na errada e depois ela queria me cobrar. E aí ela foi lá resolver, quando voltou, falou que não tinha certeza da hora que eu devolvi, que podia ter ficado 4 horas, que era muito mais do que o aluguel. Ai, gente, foi uma dor de cabeça horrível. Eu fiquei muito nervosa, achei que eu tinha perdido meu patins. Aí eu falei pra ela que alguém tinha pego meu patins. Aí a gente começou a procurar e eu tinha deixado no outro balcão. E ela foi super grosseira comigo, a funcionária. Então eu saí de lá muito, muito nervosa. Aí não tava em condições e nem ia subir esse vlog, mas eu fiquei com dó das meninas que queriam muito gravar. Então, finalizando, né? Só pra dar minha opinião, o lugar é muito legal. Eu gostei muito da pista, das coisas assim que tem, da música. Depois no final tinha uma aula de dança, né? Que a gente acabou não ficando porque tava tarde já. Mas a única coisa que eu não gostei é porque não tem lugar para sentar quando quer comer na lanchonete. Um monte de gente deixa mochila, bolsa nas mesas e aí você tem que comer em pé, ou eu tive que ir lá pedir para a moça tirar as roupas dela da mesa lá para a gente poder sentar para comer. Então, isso só que eu não gostei da falta de organização para anotar as coisas nas comandas, né? Porque eu passei um apuro, saí de lá super nervosa. Então, assim, por mim eu não voltaria. Porque imagina se de repente você vai outro dia e na hora de sair estão te cobrando um monte de coisa que você não consumiu. E aí ela fica batendo boca com você e falando que você ferrou. Oxi! Não, não gostei, não. O lugar é muito legal, a pista é legal, a ideia é legal, mas a organização é péssima e não voltaria, tá bom? Então era isso que eu queria finalizar aqui para vocês. Então, até mais. Até a próxima. Bye, guys.